Eu tive algumas evoluções com o Barton. Sucesso. A primeira foi a da cama. Ele diminuiu muito os pulos na cama, ele já associou um pouco mais o fato que ele tem que ficar fora. Ele evoluiu bastante nisso, de 20 vezes que ele pulava antes no meio da noite, agora ele pula duas. Então, estou animada com isso, estou insistindo, porque meu ideal é baixar a minha cama, né, e poder sair de casa, que eu deixo hoje ela em pé. E a outra evolução foi no passeio. Desde a terça-feira passada, eu estou essa semana inteira treinando com ele, e ele está se mantendo mais calmo. Eu não consegui rodar o quarteirão ainda, mas eu consegui já avançar um pouco mais, assim. Ele mudou a expressão dele como cachorro na rua. Ele tá com as orelhas para trás agora, parece que ele tá mais relaxado, assim, é nítido. É muito recompensador, porque eu tô conseguindo sair com ele ali embaixo, não consegui andar muito, mas meu ombro não tá doendo mais, eu não fico, sabe, sobrecarregada, estressada, porque ele fica muito assim.